deixando curta. Janderson se virou de letra, de calcanhar, pro Matheus, o cruzamento no Zé Roberto. Ela passa à direita da meta. Cobrança de escanteio, bola em curva perigosa. A sobra vai ficar aqui com o Pará. Inteligente, arrumou para Felipe Jonathan. Mas é um nome que pinta como alternativa, então, Hernán Crespo, de um grande trabalho com o Defensa e Justiça, campeão da Sul-Americana. Vai pro chão, Dudu, e é pênalti pro Atlético. 29 minutos, Dudu cai na área, Marcelo de Lima Henrique aponta, goleiro contra goleiro. Jean versus João Paulo, mãos na cintura para Jean, o goleiro artilheiro, autorizado, partiu, bateu e é gol! Gol! Luan Pérez recebeu na intermediária, entrega a bola no Felipe Jonathan, mais um cruzamento! Jean Mota na antecipação ao Jean. Vamos rever. Tá aí o Felipe Jonathan cruzando. Olha o Jean Mota. É ele quem toca de cabeça, né? Mas numa boa antecipação deixou o Jean. Deixou o seu xará no vazio, no vazio. Quase, quase essa casquinha do Jean Mota. E aqui o Zé Roberto. Ó. Jogada é toda dele. Zé Roberto pra fora! O lance foi todo, todo do camisa 9. E olha a fila do Matheus Vargas. Ei, Matheus, perdeu a mão aí, Matheus. Começou bem, né? Começou muito bem o lance. E aí no que perdeu, a bola atingiu e tomou o cartão amarelo. Ó, vai pro vídeo. Primeiro, antes de mais nada, vai pro vídeo, hein? Revisão para um possível lance de expulsão. Tá procurando o Matheus. Anula o amarelo. Apresenta o cartão vermelho. Está expulso o Matheus Vargas. O Santos outra vez. Com fome. Pará. Cruzamento a meia altura. Pênalti. Pênalti para o Santos. Foi dado o pênalti. Jean fez de pênalti. Jean agora tem a oportunidade para continuar sendo o herói do Atlético. Marcos Leonardo partiu para a bola, bateu! Gol! Dudu. Chico mata no peito, zona perigosa. Cai Chico, não houve a falta. Soteldo contra dois. Soteldo levantou! Espalma Jean! A chance ainda do Santos. Desperdiçada pelo Laércio. Jean, gigante, gigante, vai lá e agora atropela o Laércio. Pará. Puxou pro fundo ali o Ângelo, deu um tapinha no meio. Ela vai pra fora.